Gaja, é um grande homem, Gonçalo Ribeiro Teles, que creio que mudou um bocadinho a vida de Lisboa e um grande senhor. Queremos que um visionário e queremos agradecer a vossa presença, agradecer a todos os familiares do Gonçalo, agradecer ao Tivoli BBVA, agradecer ao Guru, à EGEAC e à Comissão ADOC. Agradecer também ao Banco BBVA e agradecer ao nosso querido amigo Paulo Trancoso, que há um ano e meio ligou-me, depois de muitos anos de não nos vermos, a propor-me este evento. E foi com uma grande felicidade aceitar e podermos estar aqui presente convosco esta noite. Estamos a tocar estes primeiros temas, fazem parte de uma banda sonora que fizemos há uns anos atrás para um documentário do professor António Barreto e da realizadora Joana Pontes, Portugal, um retrato social. E, bom, espero que gostem da nossa companhia. Obrigado.